Acha que vou encontrar ele? Espero que sim. Será que ele tinha um segredo? O Miguel? Não, o papai. Será que ele escondia alguma coisa de todos nós? De onde tirou essa ideia? Tem saudade dele? Eu sinto falta da ideia dele. Eu nem sei quem ele era de verdade. Talvez a gente nunca saiba quem alguém realmente é. Amava ele.